Eu estava em Imperatriz fazendo, na verdade, uma pesquisa de campo para saber, tá, eu terminei meu curso e agora eu quero me especializar, não quero trabalhar só a questão da clínica e ficar atendendo de tudo. Vamos ver o que que está precisando. E aí, do nada, apareceu um nutricionista perguntando se eu trabalhava com pessoas nessa parte alimentar, porque ele estava precisando na clínica. Depois veio um endócrino. Eu falei, rapaz, deixa eu ir atrás disso aqui. Fora isso, eu também sempre passei por problemas de compulsão. Compulsão de realmente perder o controle, não só uma vez, eu perdi várias vezes o controle com compulsão de doces. Desde da adolescência, sempre tive problemas com peso, sempre tive problemas com questão da minha imagem corporal e me cobrava muito. Então, falei, vou dar uma olhada. E sempre fazendo o acompanhamento. Fui procurando, procurando, e gente, foi muito difícil achar conteúdo, artigo que falasse sobre o tema do comportamento alimentar. Não foi fácil de achar algo que me chamasse a atenção, falasse assim, nossa, que bacana, vou atrás disso aqui, porque era difícil de achar. Até que eu achei o IPCAC. Aí do IPCAC eu fui pro Instagram, e do Instagram fui pro Instagram da Pri. Aí lá todo mundo já sabe, né? Quando você entra no Instagram da Priscila, você olha aquela mulher e você se inspira. Para mim, se alguém me perguntar, me defina a Priscila numa palavra, para mim, Eduarda Regina é inspiração. Para mim, ela é inspiração. Eu cheguei a falar para ela ali fora que todas as vezes, é já a segunda vez que eu venho, e na segunda vez, todas as duas vezes que eu vim, que eu sentei aqui, que eu a ouvi, eu sempre me inspiro e me vem algo novo para que eu queira fazer e que eu queira seguir um pouco mais adiante. Aquele passo seguinte que ela fala que a gente precisa dar. Todas as vezes que eu escuto uma palestra dela, ou uma aula dela, qualquer coisa, me dá vontade de dar o passo seguinte. Eu tenho um sério problema que às vezes eu travo aqui e tenho a dificuldade de dar o próximo passo. Ela é aquela pessoa que faz assim, vai. Ela é aquele tipo de pessoa que eu preciso ter para mim, para me dar aquele próximo passo. Sempre foi desde o dia que eu a conheci. Fui para o IPCAC, do Maranhão para Curitiba. Olha. Não foi fácil. Não foi fácil por vários desafios. Desafios de ficar longe do meu filho, que ainda é muito novo, do meu esposo também. Desafio financeiro. Vários desafios que, por incrível que pareça, todas as vezes que tinha algum evento do IPCAC ou alguma coisa da Pri, passou a ter sempre alguma coisa acontecendo na minha vida. E sempre, sempre tinha um motivo para me impulsionar aí. E eu sempre, agora eu descobri o porquê. O porquê de, mesmo passando por tudo isso, eu sempre tô lá. Porque quando acontece alguma coisa na minha vida que eu empaco, lá eu consigo desempacar. Com ela eu consigo desempacar. Eu consigo dar aquele up de pensar adiante, de pensar além. E eu gosto de conviver com pessoas assim. Eu já falei para ela é assim. Meu esposo também é muito assim. Meu orientador e supervisor também é assim. É aquela mente que eu falo, cara, é isso mesmo? Como é que eu não pensei nisso antes? Exatamente esse tipo de pessoa que eu gosto para estar ao meu lado. Aquela pessoa que me faz seguir adiante, aquela pessoa que me faz seguir em frente. E além disso, não é só seguir adiante, ela me faz querer mais. Ela não me deixa ficar naquela mesmice de ficar, não, tá tudo bem aqui, é aqui que eu vou ficar. A movimentação, o movimento. Ela me ajuda a ter esse movimento, não o movimento de academia, não, o outro tipo de movimento. O movimento do passo adiante. Movimento de fazer mais, de você querer ter aquela ambição de você querer mais. Ah, mas eu tô bem aqui, eu tô bem do jeito que eu. Tudo bem, ótimo, você chegou, mas não, eu não sou assim. Eu não sou e ela me ajuda a sempre querer mais. E aqui, toda vez que eu falo uma coisa da Priscila, eu sempre tenho um ponto porque me marcou e eu presenciei um momento com a Pri, que foi lá no IPCAC. A Pri, ela é fantástica, ela é sorridente, ela é carismática, ela é gentil. E ela te cativa. Ela é ótima. Não só ela, mas a Ana e a Camis também conquistaram o meu coração. São três pessoas de perfis diferentes e são incríveis. Adoro. A Ana, inclusive, achava que ela era psicóloga infantil. O jeitinho dela doce, calminha. Eu falei, gente, tem cara de psicóloga infantil. Muito fofa. Mas a Pri, ela ainda não tinha me dado aula. Eu tinha pego aula ainda com a Ana e com a Camis. Aí peguei aula com a Pri. Lá no IPCAC. E eu fui falando, vou deixar a Eduarda profissional em casa e vou trazer a Eduarda aluna. Porque para aprender. Por que que eu fiz semipresencial? Porque eu queria entrar em contato e eu queria aprender. Eu ainda não tinha entrado em contato com pacientes
de comportamento alimentar tanto assim. Eu ainda estava no começo. Ainda estou, na verdade. E aconteceu algumas situações lá que ela... O que eu mais acho fantástico na Pri é porque, ao mesmo tempo que ela é simpática, que ela é doce, que ela é inteligente, que ela é tudo isso, ela é aquela que ela já falou aqui, que se ela precisar te deixar desconfortável, ela vai te deixar. E por que que eu falo que eu gosto disso? É outro tipo de pessoas que eu gosto no meu convívio. Aquela pessoa que fala assim: ei, Nara, você errou nisso, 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 e precisa mudar isso, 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 isso. Mesmo sabendo que isso vai te deixar desconfortável, ela vai chegar e vai te falar. Aconteceu isso comigo. Eu ainda não tinha visto a Pri falando assim diretamente que tinha acontecido alguma coisa. E quando eu vi, vocês sabem o que eu senti? Assim, a gente fica nervoso, né? Porque é uma pessoa que se admira tanto. Falei, caraca, acabei de pegar. Errei feio. Mas, além disso, vocês sabem o que eu senti? Eu senti como se fosse uma sensação de mãe te repreendendo. Sabe? Porque nós somos o fruto. Nós somos, assim, a extensão da Pri. Então, ela não se preocupa, e você para pensar que ela não se preocupa com o nome do IPCAC, porque ela vai errar e vai levar o nome do IPCAC. Não é isso. É porque ela tá vendo que o fruto dela foi para um lugar errado. E ela fez assim, ó. É muito interessante a gente ver isso nela. E eu gosto disso nela. Talvez eu seja uma pessoa um pouco diferente com relação a pessoas que lecionam. Eu gosto de pessoas mais rígidas, que me cobram e me fazem ir. Porque eu me conheço. Eu sei que se deixar um tempo e eu passar por dificuldade, eu vou parar. Então, eu preciso daquela pessoa que me empurre. E a Pri é essa. E eu falo pro meu esposo que um dos motivos que eu casei com ele foi por causa disso, porque ele também é assim. E eu olho para os dois e eu vejo a mesma inspiração nos dois. E eu adoro. E meu coração parte porque minha pós está acabando, tá bem no finalzinho. Mas eu tenho certeza que eu ainda vou fazer outras... Como é que a gente chama quando tem um ambulatório? Outros ambulatórios específicos que eu não fiz na minha pós, eu tenho certeza que eu vou fazer. Mas os encontros lá, gente, quem não fez a pós, faça. É muito bom. Bom porque a gente também pega uma intimidade com elas também, para você conhecer elas, porque a gente sai para almoçar juntas, a gente passa um tempo juntas e você conhece o lado pessoal delas também, que é o máximo. Então é muito... E quando ela fala que quem é da minha galera, é porque realmente é. A gente passa a fazer parte da galera dela, porque ela chama a gente para acolher a gente. Literalmente a gente vira um fruto dela. E quando ela pegou assim no meu pé, que ela foi falar assim: olha, Duda, é assim, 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 eu fiquei nervosa, óbvio, deu até dor de barriga, fiquei muito nervosa. Eu tenho o costume de sentir uma leve dor de barriga quando eu fico nervosa, mas ao mesmo tempo eu senti a preocupação. A preocupação de que eu sou um fruto e ela tá me organizando. E eu não senti de forma nenhuma, ah, meu Deus, ela tá preocupada mesmo da empresa dela aqui, do IPK, que pegar um nome. Não, não é isso. Você vê que realmente ela é uma pessoa que está com tanto que no dia que ela viu que eu tinha passado por um momento difícil, nós todas fomos jantar e comer fondue. Maravilhoso, gente. Foi uma noite incrível. Eu tava morta de cansada. Eu tava exausta. Mentalmente eu tava... Eu tava destruída. E aí chegou lá, todo mundo sentou e a Pri falou: olha, hoje foi um dia cansativo para todo mundo, vamos nos aplaudir, porque hoje foi ótimo, nós nos aplaudimos. É incrível, gente. Acolhimento, reconhecimento, lá tem tudo. Então, quem não fez, faça. Faz a semipresencial se você puder, porque é incrível. Tá bom, online é bom? É. Mas a semipresencial é fantástico. Fantástico o aprendizado, fantástica a conexão. A gente sempre se abraça antes de começar, a gente se abraça quando acaba. É incrível. Você cria laços ali que literalmente vão seguir para sempre. Gente, eu não vou esquecer da Pri nunca. Ela não vai sair do meu caminho nunca. Ela literalmente me ajudou a desbravar um caminho na minha cidade que não tinha. Na minha cidade não tem ainda, somente eu, uma pessoa que seja especialista no comportamento alimentar. Na minha cidade, literalmente, eu sou a pessoa que está desbravando isso. E me assusta, me deixa insegura. E ainda, eu ainda sou da análise do comportamento, então ainda tenho que fazer adequações para poder atender e não sair do caminho da análise do comportamento alimentar, que é muito voltado para o TCC. Então já é um caminho um pouco mais difícil também. O que se torna mais fácil quando eu estou aqui. Quando eu estou aqui escutando a Pri, quando eu estou aqui escutando quem ela traz para cá para agregar muito mais. E ela é uma... Como é que eu posso dizer? Ela é aquela pessoa que você escuta e você fica maravilhado. É realmente mágico. Por quê? Porque ela não é aquela pessoa que ela quer aquilo só pra ela.
Ela fala, mas ela não só fala, ela demonstra isso. Hoje ela tem uma equipe enorme. Ela chama alunas para participar do seu corpo docente. Ela interage com todo mundo, ela chama para crescer e ela realmente chama. Então, gente, a minha experiência, até hoje, em nome de Jesus, vai continuar. Com a Pri, foi incrível. Eu tive todos os momentos com ela. Todos os momentos. Eu vi a Pri, a parte pessoal. Eu vi, não tanto como eu gostaria de ser mais próxima. Vi a Pri como mentora, como professora. E vi a Pri como aquela que veio para me ensinar de verdade. Ela me ensinou, ela me chamou a atenção, ela me acolheu, que foi o principal de tudo isso. Não teve um momento que ela me deixou sozinha ou me deixou sem acolhimento. Ela me acolheu e fez, além disso, ela fez tornar uma situação que aconteceu, ela fez com que aquilo fosse um ensinamento para todas nós. Foi incrível. Fora que não tem só psicólogas, tem médicas, tem nutricionistas. É fantástico.